Qual é o seu lugar no mundo? Se o verde e a liberdade fazem parte da sua natureza, o seu lugar é no Nature Garden, o novo MRV do Villa Garden. Da porta para fora, um parque com ciclovias, playgrounds e muito verde. E da porta para dentro, um mundo de lazer e de conforto. Olha esses acabamentos. E com essas condições, esse lugar do mundo é para você.